Olá, você que acompanha o Pode Prosear, o podcast aqui da Record TV Goiás. Chegando o fim do ano, a gente vai falar de dinheiro. Está entrando aí o 13º, mas tem despesas em janeiro. E a gente trouxe aqui para conversar com a gente, para ter um papo sobre isso, uma especialista em grana, mercado financeiro, que é a Vanessa Tomé. Obrigado por ter vindo, tá? Obrigada, Carlos, pela oportunidade de conversar um pouquinho com vocês sobre esse assunto aí, tão quente no final do ano. Se repete todo ano, mas todo ano a gente tem as mesmas dúvidas, né? Vale lembrar, vale sempre reforçar o recado. Ah, vamos começar falando de 13º, né? Uhum. O 13º é muito tentador porque ele é um dinheiro extra, né? A vontade de gastar, dar uma viajada, comprar alguma coisa que você não tem, que você sonha, né? Um bem de consumo qualquer. Mas a gente chega no fim do ano quase sempre com uma conta para pagar, né? O que é mais importante? Deixa a conta para lá? O mais importante é sempre quitarmos as dívidas. Então, paga a conta. Paga a conta primeiro, paga as dívidas. No que ajudar a quitar as dívidas, esse é o primeiro passo. O segundo passo seria já organizar esse fluxo aí de caixas, porque logo depois do 13º vem janeiro e vem muito mais contas. IPVA, IPTU... Né? Quem tem filhos vem aí material escolar, então vem um fluxo grande de contas, então é importante também já separar parte desse dinheiro para se organizar para essas contas. E sobrando caixa, a gente colocar na pauta investimento, né? A gente investir parte desse valor também de grande importância. Daqui a pouco a gente vai falar detidamente sobre investimento. Eu acho assim, a minha vida inteira fui assalariado, né? E fiquei muito frustrado com o fato de chegar nas férias, gastar o dinheiro das férias pagando conta atrasada, tentando acertar o cheque especial, o cartão de crédito, e também chegar ao 13º e também ter que pagar a conta. Não é frustrante demais, não? Ou a gente não tem saída mesmo? Ah, eu acho que o primeiro passo é a gente organizar a casa. Quanto antes você organizar esse fluxo, pagar suas dívidas, aí você consegue respirar melhor e se organizar para o seu lazer, para desfrutar a vida, longe de juros, né? Então, longe de dívida. Então, o primeiro passo sempre vai ser quitar. Porque se a gente começar janeiro sem as dívidas e não ceder à tentação de gastar mais do que você ganha durante o ano, pode ser que no fim do ano que vem, você tem dinheiro de sobra para fazer, cumprir aqueles desejos, ir para a Copa do Mundo, por exemplo. Exatamente, são prioridades, né? Então, tem horas que a gente tem que abrir mão de alguma coisa para conquistar outras, endireitar ali a casa, vamos colocar assim. Então, importante é ter prioridade e quando a gente fala de dinheiro, realmente quitar as dívidas tem que ser uma prioridade. Agora, como organizar as contas? Tem alguma varinha mágica para isso? Assim? Tem alguma coisa que a gente possa fazer do ponto de vista prático? Falar assim, se eu fizer isso todo mês, se eu botar no caderninho assim, assado, quanto eu gastei, quanto eu recebi e tal, como é que a gente faz essa conta? Eu acho que assim, isso acaba sendo bem particular, mas é bem importante a gente ter esse planejamento financeiro. Então a gente ter, nem que seja a planilhinha mais simples possível, ou num caderninho, ou numa planilhinha de Excel, a gente ter ali o fluxo de quanto a gente entra, o que a gente recebe, e quanto nós temos de contas fixas nossas, conta de luz, a escola, a água, essas contas fixas, a gente já saber quanto é meu gasto fixo. E além desses, as nossas dívidas, algum financiamento que você já tenha. Então é muito importante a gente ter isso planilhado, ter isso em papel, você olhar visualmente, é mais fácil de você se organizar. E para algumas pessoas que, né, é mais difícil essa organização, vale a gente detalhar todo e qualquer gasto, tá? Então eu falo, foi na padaria, fez um lanchinho, vai lá e planeja esse gasto. Isso funciona mesmo? Funciona. Principalmente para quem é desorganizado, quem tem um pouco mais de controle, não precisa ser tão detalhista. Mas eu acho que quando a gente está nesse período de organizar a casinha, organizar todo o nosso fluxo, é importante a gente detalhar todos os nossos gastos. É porque a gente não costuma considerar, por exemplo, um gasto que você acabou de citar, que é o pão da padaria, né? Isso. A gente, em geral, não assinala. Não fica contabilizando. Não, né? Não contabiliza, seria a melhor expressão. E é importante que... É importante para organizar, para você ter o quanto que você... Você vai olhando para aquilo diariamente, então você vai comparando uma coluna à outra. Quanto eu tenho e quanto eu estou gastando. Para a gente evitar de entrar em cheque especial e criar mais dívidas, né? Então é importante essa organização, esse planejamento financeiro. Agora vamos voltar para o negócio do investimento. Parece academia, né? Entrar para academia.
É difícil ter coragem para ir para a academia e depois é difícil se manter lá, né? É. Para preguiçoso, então, é triste. Mas enfim, sempre tem jeito, eu ouço isso de economista, sempre tem jeito de poupar um tiquinho de nada que seja? Sempre tem jeito. Eu acho que muitos de nós pensamos que para sermos investidores a gente tem que ter uma quantia grande. E não. Hoje mesmo, se a gente abrir a plataforma do Tesouro Direto, que é o título público, um investimento mais conservador que tem, você tem lá papéis de 30, 31 reais. Então você pode iniciar o seu investimento com 30, 31 reais, comprar um título desse. Então, na verdade, não é desculpa a gente não investir. Tem que, como você muito bem pontuou, tem que ser uma disciplina. Como ir para a academia, investimento tem que ser uma disciplina. E eu costumo dizer que a gente tem também, né, aquela velha frase de devemos guardar 20, 30% do que a gente recebe. Se a gente conseguir chegar nesse objetivo, ótimo. Mas às vezes a gente não consegue chegar nele. Então vamos chegar com o que a gente tem? Consegue 5%? Consegue 2%? Mas vamos iniciar, vamos dar esse primeiro passo. E esse primeiro passo, ele tem que ser como uma conta de água, de luz, de, né, qualquer conta fixa. Ele tem que ser um objetivo seu. Então, caiu o dinheiro, primeira coisa, eu invisto. Se eu deixar para investir o dinheiro que sobrar, a gente acaba gastando e não investe, né? Então é um investimento de fato, né? Exatamente, em todos os sentidos. Deixa eu detalhar assim, do ponto de vista prático também, o que é um papel de 31 reais, você falou, do Tesouro Direto? 31. O que é isso? Você falou, um papel é um título, eu vou não vou no supermercado, chego lá e me dá dois títulos aí do Tesouro Direto. Isso. Como é que alguém compra isso? Como é que alguém investe nisso? Então, é bem simples, por meio de uma corretora, você tem acesso, né? A corretora, ela que intermedia, né, para você acessar vários tipos não de investimentos. Não tem jeito de você comprar isso direto num caixa não, eletrônico, tem que por ter, exemplo. Não, tem que ter uma corretora. Então, né, por meio dessa corretora, você consegue ou acessando ali o Tesouro Direto, diretamente, ou pela própria plataforma da corretora, ela também coloca disponível você lá esses investimentos. Ah, você tem que ir lá na corretora para isso? Não, não. É tudo de forma online, vamos assim dizer. Então, você acessa como se fosse um site. Você acessa ou a plataforma da sua corretora, acessa lá a aba dos produtos, onde você vai encontrar especificamente isso. E aí lá vão ter vários títulos do Tesouro, né? E você tem títulos de vários tipos. Os mais conservadores, que vão te retornar o quê? A taxa básica de juros, 100% da Selic, que é a nossa taxa que a gente se baseia. Que está em 12? 13,75. 13,75. É, subiu bastante. Aí você tem... Isso quer dizer o quê? Que em um ano, se eu tiver 100 mil, eu você vou ter 113.500. De 13,75, exatamente. Aí tem imposto de renda no resgate, mas hoje a gente tem bastante taxas atrativas, então quando a taxa de juros sobe muito, isso acaba sendo bem atrativo para os investimentos, principalmente de renda fixa. Então, muitas vezes, se você tiver um prazo maior, você puder ficar com esse dinheiro investido mais tempo, às vezes você pode travar o seu investimento por um prazo maior, já segurando uma taxa alta dessa. Porque a gente, provavelmente, essa taxa vai vir, a gente vai controlar a inflação, essa taxa ela sobe por quê? Pra gente, um dos motivos é para a gente ir controlando a inflação. Então, após a inflação ter um controle, né, o normal ela ir descendo. Então, muitas vezes a gente usa ela como uma ferramenta de diversificação, trava em um papel desse que tem um prazo maior e com essa taxa atrativa. Então, você já garante por um bom período essa rentabilidade maior. Deixa eu entrar em mais detalhe ainda. Sim. Desse negócio do investimento, porque o investimento de sempre do brasileiro foi a poupança e ela é simples demais. Você vai lá no banco e fala, eu quero abrir uma caderneta de poupança. E é muito fácil, você Sim. preenche os papéis lá e hoje em dia nem precisa ir mais no banco, né? Pode abrir de casa mesmo. Para um investimento desse é diferente? Não, também não. Hoje a gente tem um mundo digital, né? Então a gente tem muita facilidade. Você abre em 2, 3 toques uma conta na corretora, em 5 minutos, nem isso. Você consegue abrir, já tem ali na sua mão todos os produtos, né? Não só de renda fixa, para se livrar de vez, Carlos, da poupança. Não fala esse nome que a gente arrepia. A gente arrepia com esse nome. Deixa eu voltar à poupança depois, mas eu ainda quero insistir nisso aqui. Aí eu vou lá e como é que eu transfiro o dinheiro para essa minha conta? É uma operação de transferência bancária? É um PIX? Pode ser um PIX, pode ser uma TED. Pode ser PIX? Pode.
né? Na grande maioria hoje das plataformas já estão aceitando, né, um Pix, então você consegue. Vai ser bem específico da plataforma que você escolher, né? Mas a grande maioria hoje já está aceitando um Pix. Olha só, é muito simples, né? Agora, voltando à poupança, por que poupança dá urticária hoje nos economistas? Porque realmente a poupança, a atratividade, a rentabilidade, o retorno dela é bem abaixo da média, né? Se a gente pegar o título público que pague 100% Selic, que é, vamos colocar, o produto mais conservador que existe, risco governo. Quando eu falo risco governo, é o quê? Para eu ter algum risco de perder aquele dinheiro, o governo tem que quebrar. Para o governo quebrar, a gente fica assim... Não quebra, no Brasil nunca quebrou. É isso que eu ia falar. Então, aí o pessoal fica... Mas para o governo quebrar, as empresas já vão ter tudo quebrado antes, gente. Então, é o último risco mesmo. Então, você consegue ali com valor baixo ter 100%. A poupança vai te render abaixo disso. E, principalmente, a poupança, hoje em dia, ela perde para a inflação, né? Então, a gente passou... Dá menos que a inflação e muito menos do que a Selic. A gente estava com inflação aí acima de 10, né? Então, ela perdia feio para a inflação. Então, era a mesma coisa de você deixar o seu dinheiro debaixo de um colchão. Era a mesma coisa, só que como, né, a maioria dos brasileiros ainda não tinha essa educação financeira, acho que a gente vem construindo isso dia a dia, é bem importante. Então, para eles, aquilo ali estava seguro, mas na verdade não estava rendendo. Na prática, uma outra dica importante, a gente sempre olhar para os nossos investimentos e ver se eles estão rendendo acima da inflação. Se eles não estiverem rendendo acima da inflação, a gente não está. A gente está correndo atrás, né? Então a gente tem que correr na frente. Tem que render acima da inflação e acima da Selic, ou então igual a Selic, pelo menos. A Selic, ela sempre vai render ali, né? Praticamente, vai trabalhar acima da inflação sempre. Se estiver abaixo, eles vão fazer esse trabalho de subir. O ideal é a gente buscar quanto mais atratividade, retorno, 100, 110, 120, mas isso tudo requer outras, né, outras características. Então, para a gente ter retorno maior, a gente precisa de mais prazo, ou seja, eu preciso ter investimentos mais longos, talvez mais riscos, aí entra o tipo e o perfil do investidor. Não é todo investimento para toda pessoa. Então, a gente tem os investidores bem conservadores, que aí vai ser investimento que não oscila, não tem risco. Aí você tem os moderados. Geralmente, os que oscilam muito, os que têm boas taxas, eles são mais arriscados. São mais arriscados. Se a gente for falar de bolsa, né? Que é o mais conhecido, popular por todos. Hoje eu posso investir lá os meus R$1.000 e passar uma semana olhar até R$500. Então, eu tenho que ter perfil de saber olhar para aquilo, falar, não, é um investimento de longo prazo, eu fiz toda uma análise dessa empresa, eu acredito que ela vai me dar um retorno maior ali no longo prazo. Mas tem gente que sofre, não é assim. Então, às vezes, pega a dica do amigo, investe, vê aqueles R$500, morre, já resgata e leva o prejuízo, né? Ou não, eu tinha um compromisso com dinheiro, colocou, chegou a data do compromisso, o papel caiu. Então é muito importante a gente ter essa análise do perfil do investidor e alocar de forma correta. Deixa eu voltar assim, a diferença de um investimento como Tesouro Direto e a poupança, por exemplo. Se eu tenho R$100, eu aplico na poupança e no Tesouro Direto, 100 em cada um, no fim do ano, quanto que deu um, quanto deu outro? Aproximadamente. Então, a poupança ela vai te render aí, hoje em dia aproximadamente 70% da Selic. Né? Já o Tesouro, a gente pegando esse que é 100%, que te retorna 100% da Selic, ele vai te retornar aí os 100%. Então, acaba retornando bem acima. Né? E o Tesouro Direto também não é uma sumidade, é só seguro, conservador. Seguro, tão quanto. Então, você pode, esse 100% da Selic, que eu posso fixar, você pode resgatá-lo a qualquer momento. E, como eu falei, o risco maior é o quê? Ou o governo quebrar. Então, é o último risco, realmente. Tinha um jornalista que é um ícone nacional, o Joemir Betting, que gostava muito de esporte e também de economia, dizia que quem não deve, não tem. As pessoas que têm menos renda, elas precisam fazer uma pagar alguma coisa no crediário mesmo? Olha, eu ou acho não, que... Ou não, tem que correr dele? Eu acho que planejamento financeiro vem em primeiro lugar. Melhor é juntar o dinheiro. Às vezes, ela postergar esse sonho mais 1, 2, 3 anos, vai depender do sonho, mas ela conseguir juntar este valor,
para ela adquirir este sonho, da entrada neste sonho, eu diria que é o melhor caminho. É o melhor caminho, mas é, porque eu sempre acho que economista entende muito de economia e pouco de psicologia, né? Porque psicologicamente é muito difícil. É tentador. Quando você faz uma prestação, entende. Você se obriga a pagar. Se obriga, né? E às vezes o investimento, como eu falei, não está lá na listinha, que é o que todo mundo tinha que colocar, assim como uma conta de luz. Então ele tinha que colocar o investimento, então ele acaba usando todo o dinheiro e não investe. Então, por ele não ter essa disciplina, ele não vai conseguir aí nesses 2, 3 anos juntar esse dinheiro para fazer o sonho dele. Então, ele acaba vai pagar o crediário. Indo para o crediário e pagando um sonho bem mais caro. Vanessa, um bom final de ano para você. Guarde bem o seu 13º, viu? Foi um prazer Pode conversar deixar. Com você. Muito obrigado. Prazer todo meu. Até mais. Até a próxima.